5h59 minutos. Repita. 5h59. Olá, bom dia, bem-vindo. Embarque conosco nesse dia histórico. Hoje, 27 de outubro de 2021, estreia a TV Jovem Pan News, o canal de notícias, esportes e entretenimento do grupo Jovem Pan de Comunicação. Além do rádio, um velho conhecido da audiência, também estamos nas principais operadoras de TV por assinatura do país. Além das antenas parabólicas, em sinal livre de norte a sul, leste a oeste. A TV Jovem Pan News nasce com o propósito de ser uma nova fonte de informação. Nosso compromisso é com os brasileiros e com o Brasil. Informação com credibilidade, debate de ideias e pontos de vista. Sem medo da divergência, sem medo da verdade e sem meias palavras. Um conteúdo para enriquecer a formação política e cultural de nosso povo. Esse é o nosso propósito, a nossa missão. Ao longo de nossa programação, você vai conhecer os nossos novos telejornais. Programas que geram sucesso no rádio, no YouTube e na Panflix. Além de programas de esportes e entretenimento. Tudo preparado como o DNA de quem tem quase 80 anos de serviços prestados à comunicação no país. E vamos agora aos principais destaques do Jornal da Manhã.